assim, já tá de noite. Não acredito que bugou. Não acredito que bugou. Olha isso, velho. Ah, tive que usar dinheiro só porque bugou. Sorte aqui.
Querer agora à tarde, né? Tá, pode ser umas 3:30, 4 horas. Os dois discos, tá?
Fracca. Poi.
comprando todo o jogo por lá. Thank you.
zdaj izpadli, ker naprej ne rabim že. Kjer je gor? Thank you.
tô atendo. Thank you.